Gente, queria pedir a atenção de vocês um minutinho. Vou me apresentar. Já me apresentei para alguns no elevador. Comecei a conversar no elevador, né? Meu nome é Maria Tereza, eu sou professora, por isso eu tenho um enorme prazer, assim, um prazer triplicado, quadriplicado, de estar aqui nesse Parlamento Juvenil. E eu vim aqui fazer uma informação para vocês, na verdade. A gente acabou de ter uma audiência pública de uma comissão, a Comissão de Educação aqui da casa, eu saí de lá para cá, para apresentar uma carta compromisso. Carta compromisso pelo direito à educação nas eleições de 2022, Rio de Janeiro. O que é isso? Eu participo de uma articulação nacional que se chama Campanha Nacional pelo Direito à Educação. Eu sou coordenadora aqui do Comitê Rio. E nós construímos, junto com todas as entidades nacionais que compõem a campanha, tanto em cada estado nós temos representações das entidades, hoje estava o MST, o Fórum de Educação de Jovens e Adultos, o Fórum de Educação Infantil, o Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação, nós construímos uma carta. Esta carta nós vamos apresentar a todos os candidatos, vocês aqui já são eleitos nas escolas, né? Mas nós vamos apresentar a todos os candidatos, a todos os cargos eletivos do Rio de Janeiro e do Brasil, para que esses candidatos assumam o compromisso com a educação. Né? Por quê? A gente vai ter... Aqui tem pauta de todas as modalidades de ensino, tem pauta sobre gestão democrática das escolas, e vocês foram eleitos democraticamente nas escolas de vocês. Né? Pois é, mas tem escola que não faz isso. Tem escola que não elege o seu diretor. Tem escola que impõe um projeto político-pedagógico. Vocês aqui na escola são pessoas, são já alunos militantes dentro da escola de vocês, porque vocês foram eleitos, fizeram uma campanha, né? E hoje vem aqui para escrever, para já pensar projetos que deem soluções para os problemas que vocês vivem na escola de vocês. Eu espero que saiam muitos projetos da educação aqui, pelo amor de Deus. Sabe qual é o projeto mais importante da educação hoje? O que vocês acham? Qual seria um projeto mais importante para a educação hoje? Em primeiro lugar. O que seria mais importante na educação hoje no Brasil, gente? Não ter cortes. Né? Então, a primeira coisa que tem... Investir mais. Então, a primeira coisa, ó, compromisso com a educação. Não corte da educação. Tá? Então, esse é um compromisso... Eu estou mostrando para vocês. Se vocês quiserem olhar esse material, vou deixar com a presidente da comissão aqui um material da Semana de Ação Mundial, uma carta e um folder que fala sobre esta mobilização. Campanha educacau.org.br. Lá no site vocês encontram todos esses materiais para vocês ficarem por dentro dos temas da educação no Brasil e aqui no Estado. Tá bom? Parabéns para vocês. Eu quero que todos aqui, ou muitos daqui, saiam candidatos, e principalmente as mulheres, né? Tem que ser candidatas de fato para essa casa legislativa, porque com certeza vão fazer a diferença. Tá bom? Obrigada. Parlamentares. A presidente vai ler aqui o que o regimento interno fala para o dia de hoje. Hoje é o segundo dia de trabalhos. E ela vai dizer qual é o rito que nós vamos fazer agora. Boa tarde a todos. Declaro aberta a quarta sessão da 13ª edição do Parlamento Juvenil. Eu vou ler no regimento interno, na página 11... Sobre a sessão 3, olha, na segunda reunião a ser realizada na quarta sessão legislativa será seguida a seguinte ordem: proclamação dos pareceres oferecidos no dia anterior, um por vez, de modo que se permita a manifestação de voto discordante. Caso não haja discordância, o parecer será considerado aprovado. Na ocorrência de voto discordante, quanto ao parecer anunciado, este será submetido à votação pela comissão.
A votação do parecer será precedida de encaminhamento pelo relator e também pelo parlamentar discordante, ambos pelo tempo de 3 minutos. Ao término da votação, serão considerados rejeitados os projetos com pareceres contrários. A gente vai começar a leitura dos pareceres agora. E eu queria saber se todos têm a grade da relação de pareceres, já com o nome do relator. Todos têm? Todos têm? Você não tem? Eu vou levar um para você. Já tem? Ana Clara vai ler. Maria Clara, desculpa. Ela vai ler o nome do relator. E o relator, ele tem 3 minutos para defender o seu parecer. Neemias Oliveira, de Belfor Roxo, defendendo o projeto de André Luiz Batista do Vale. Vem cá. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa diretora. Eu fiquei com o projeto de São Pedro de Aldeia, do André Luiz. Na primeira vez que eu analisei o trabalho dele, eu tinha dado contra, por alguns aspectos que já conversei com ele. E eu estava falando também com ele, com o Wanderson, e o Wanderson falou que os mínimos detalhes podem fazer uma diferença no projeto dele, que é do tornar obrigatoriedade o uso de brailes em gôndolas de supermercado, padarias, entre outros locais. Eu agora mudei minha opinião, conversando com ele e com o Wanderson, a favorável, porque a intenção do projeto é uma intenção boa, e é como o Wanderson falou, às vezes a gente não tem que pensar pelos pontos negativos, a gente tem que pensar qual vai ser a intenção do projeto e como vai poderá ser prosseguido em diante. A ideia é boa, não tenho muito o que explicar, porque é mais ou menos só isso mesmo, que é colocar brailes. Caso uma pequena empresa não possa colocar brailes em gôndolas, e eles terão que disponibilizar um funcionário para que esteja atendendo ao cliente e acompanhando eles. Então, nem todas as empresas serão obrigadas a usar essa lei que ele estará te colocando. E é isso. Alguém se manifesta contra o voto dele? Ninguém? Parecer aprovado. Vocês podem preencher na grade com um Fzinho de favorável. Está escrito parecer. Onde está escrito parecer, você coloca F, se for favorável, e C, se for contrário. Quantos estão com a folha incompleta, com a grade incompleta? Eu vou passar e vocês me dão quem tem a grade incompleta, tá? Todos têm a grade incompleta.
Vocês podem preencher à medida que os pareceres são sendo dados, pode ser? Você não tem nenhuma? Lohan dos Santos, de Itaboraí, para dar o parecer sobre Marcela Ferreira, de Saquarema. Boa tarde a todos. Eu peguei o projeto de lei de Marcela, de Saquarema, e o projeto dela fala sobre dispor palestras, encontros e programas de incentivo em relação a temas sociais. O meu parecer foi favorável. Por que ele foi favorável? Ele foi favorável porque eu achei que o projeto foi muito bom e não causa nenhum custo. E isso ajudará bastante os alunos da rede estadual a conseguirem socializar, não só nas escolas, mas como também em toda a sua vida, aprendendo mais sobre as multiculturas. Qual é a página do projeto? A página é 105. Alguém se manifesta contrário ao parecer do Lohan? Aprovado. Márcio Vitor de Souza Cabral, de Campos do Goitacazes. Desculpa. Eloá, relatando o projeto da Maria Eduarda Leite de Souza. Boa tarde a todos os deputados e a presidente e o vice-presidente. O projeto dela está na página 106, quem puder acompanhar comigo. O meu parecer foi contrário por dois pontos, os pontos mais importantes. Na ementa diz, propõe a mudança nas leis de cotas para alunos de colégio público no estado do Rio de Janeiro. Bom, aparentemente ela só quer mudar a lei. Mas tem dois problemas. No terceiro parágrafo, na primeira frase da justificativa, diz assim apresenta a vocês a lei de mudança de cotas. Ou seja, ela quer só mudar ou ela quer criar uma lei de mudança. Então, isso confunde um pouco. E, conversando com ela, pesquisando sobre a lei, vi que a lei 12.711, de 2012, é uma lei federal. E ela quer pegar essa lei e atribuir para a lei estadual. Ou seja, não é, na minha visão, não é viável. E é basicamente isso.
Alguém se manifesta contrário ao parecer? Projeto recusado. Márcio de Campos relatando o projeto de Ingrid Vitória de Castro. Boa tarde. Eu dei parecer contrário, porque a Ingrid ela queria criar o projeto de psicólogo nas escolas, só que no projeto de lei no desenvolvimento, ela não me diz como que serão realizados, se será algum convênio ou alguma coisa do tipo. Então, quem quiser acompanhar, está na página 94. Então, ficou vago essa parte, eu não sabia como que seria investido, então geraria muito gasto para o Estado, que é para colocar psicólogo em todas as escolas, geraria muito gasto. Depois ela cita psicoterapêuticos, então já seria outro profissional relacionado ao assunto, então mais um gasto. E ela não tem como botar psicoterapia na escola sem antes ter autorização dos responsáveis, só chegar e jogar assim, não seria possível. Faltou alguma... Só tem um artigo, achei que poderia ter mais alguns artigos. E é só isso. Obrigado. Alguém se manifesta contrário ao parecer? Projeto recusado. Caio Luiz de Caxias para dar seu parecer sobre o projeto de Aline Vitória de Valença, que se encontra na página 115. Eu dei o parecer a favor do projeto da Aline Vitória, porque é basicamente o projeto ele fala sobre para a contratação de alguns jovens, às vezes o jovem não tem experiência e o emprego pede experiência, e ele acaba não sendo contratado. Então, ela, numa medida para resolver esse problema, ela criou um projeto onde o jovem seria contratado, 10% do salário dele seria cortado e transferido para investimentos e um curso de qualificação. E o curso, ele não precisa ser, às vezes não precisa nem ser feito por alguma outra empresa que já é especializada em fazer o curso, a própria empresa poderia criar o curso dela, fazendo lá todos os ritos de qualificação e tudo mais. Então, é um projeto que, ao meu ver, vai ajudar muitos jovens por aí, porque eu não sei se vocês já foram procurar jovem aprendiz e, às vezes, pediram experiência, você não tendo experiência. Então, eu acho que é um projeto que vai ajudar muita gente, então eu fui favorável. Qual é a página do projeto? Ela já falou, já é 115. Alguém se manifesta contrário ao parecer do Caio? 3 minutos. Mais alguém? Boa tarde, senhores deputados. Boa tarde. Mesa. Então, o projeto da Aline de Valença, na página 115, está dizendo que a ementa, essa lei estabelece que empresas têm a possibilidade de garantir a qualificação da sua mão de obra contratada sem experiência com redução de custo de investimento. O que quer dizer? Quer dizer que ela está querendo... Eu acho que não cabe uma lei fazer isso. Eu acho que cabe a empresa definir se ela vai querer contratar uma pessoa sem experiência ou não. Acho que não cabe uma lei definir isso. Se a empresa ela tem a própria liberdade dela de definir se ela vai querer contratar uma pessoa com experiência ou sem experiência. Então, na minha opinião, eu votaria contra esse projeto, tendo em vista que não cabe uma lei definir se a empresa ela é obrigada a contratar uma pessoa sem experiência. Ela garante, tudo bem, mas eu acho que não necessita uma lei disso, entendeu? 10%, reduzir 10% do salário para pagar um curso. Poderá, mas eu acho que não há necessidade de uma lei sobre essa, entendeu? Não, tudo bem, eu sei, tudo bem. Mas eu acho que essa lei não necessita passar. Eu votaria contra, tá?
Perfeito. Então, com isso, eu encerro a minha palavra e, por mim, eu votaria contrário. Cabe a vocês decidirem. Obrigado, Tuti. Agora, vamos fazer a votação do projeto para vermos se vai parecer a opinião, o parecer do Caio ou do Pedro Henrique. Quem for a favor do parecer do Caio, levante a mão. Gabriel, de Guaba Grande, para dar o seu parecer sobre o projeto de Ana Vitória, de Queimados. Ó, esse projeto se encontra na folha anexa, na última página. Olá, boa tarde a todos. Eu gostaria de falar sobre o projeto de lei de Ana Vitória dos Santos de Queimados, que está na página sul. Eu dou meu parecer contrário, pois o projeto é inconstitucional, pois faltam artigos no corpo do projeto. Eu, sinceramente, peço perdão, eu não achei a lei, mas essa lei já existe. Eu não achei a lei. Mas caso vocês queiram procurar, não foi citado de onde sairá o financiamento, pois geram gastos. Ó, a oferta de absorventes para as alunas dos banheiros dos colégios da rede pública de ensino, quem pagaria para colocar absorventes em todas as escolas? É isso. Algum dos deputados se manifesta contrário ao parecer do Gabriel? Três minutos. Vem cá. Você é parlamentar. Você é o parlamentar que quer fazer o contraditório? Vem aqui, por gentileza. Tá bom. É que aqui a câmera não pega. Aí a câmera não pega. É bom, se não tem contraditório, então eu troco o parecer original, né? Pergunta se ele quer falar. Yeah.
a lei é a Lei 14.214. E eu gostaria de dizer que, retornando para os custos, quem colocaria, quem paga, quem financiaria para colocar os suportes e os absorventes nos suportes em todas as escolas? Era só isso. Obrigado. Agora, Letícia, de Engenheiro Paulo de Frontin, para defender o projeto de Maria Inês Quintanilha. Declaro o parecer do Gabriel aprovado. Contrário. Declaro o parecer do Gabriel contrário. É aprovado o parecer dele é contrário. Então, quando a gente diz que o parecer foi aprovado, o projeto foi rejeitado. O que foi aprovado foi o parecer, que é contrário. Isso é fácil confundir. Boa tarde a todos. Eu estarei defendendo o projeto da Maria Inês de Tanguá, que está na página 112, caso vocês queiram acompanhar. Eu sou a favor desse projeto, pois vemos hoje a necessidade da conscientização e do auxílio relacionado a questões psicológicas para os nossos jovens. E isso fica claro quando a gente observa a quantidade de projetos que foram voltados para esse mesmo tema. É uma iniciativa interessante, porque seriam campanhas realizadas nas escolas ao final de cada bimestre. E não gerariam gastos, pois seriam trabalhos voluntários de alguns psicólogos, trabalhos com os professores mesmos, conversando sobre os temas, ouvindo os alunos. E aqueles que necessitassem de alguma ajuda poderiam ser encaminhados para atendimentos em universidades, que às vezes disponibilizam esses psicólogos, ONGs, terapias em grupo e outros. Então, por isso, meu parecer é favorável. Então, eu não fiz essa pesquisa, mas eu acredito que não, porque o que ela está propondo aqui seriam trabalhos feitos ao final de cada bimestre. A gente tem, às vezes, alguns assistentes sociais nas escolas, mas não necessariamente voltado para isso. Serão em dias letivos. Pelo calendário da Secretaria de Estado de Educação, as últimas semanas são para avaliações e para conselho de classe. Então, nessas últimas semanas, não pode haver nenhuma semana de conscientização. Porque, segundo o calendário da Secretaria de Estado de Educação, já existe uma programação fechada para isso. Mas se aí o pessoal está fazendo a avaliação, em qual horário que ela faz essa... Só um momento. Se você quiser se manifestar, levante sua mão... Tá, que a gente vai conceder a fala, tá bom? Pode falar. Outra coisa também é que durante o PROCOC, né, o conselho de classe, a maioria dos membros do corpo docente se reúne. Esses psicólogos voluntários poderiam também participar do PROC
pode falar. Só um momento, aqui na frente estava com a mão levantada um pouco mais de tempo. Mais 2 minutos para a discussão sobre esse projeto, tá bom? Negligência. A última. Pode falar. Senhor deputado, a deputada está com a fala. Pode, Maria Eduarda. Isso realmente existe, porque ela conta como horas no currículo. Tá? Olha, agora vocês me desculpem, mas eu vou ter que dar andamento. Maria Eduarda, você quer se manifestar contrário ao parecer da Letícia? Pode. 3 minutos. Não, para pensar não. Então a gente deixa essa discussão para o final, tá bom? Tamires de Cambuci, para falar sobre Gabriel dos Santos de Abreu, do Rio de Janeiro. Boa tarde. Eu vou falar sobre o projeto do Gabriel dos Santos de Abreu, que se trata da reformulação do Rio Card e implantação na carteirinha escolar. Se encontra na página 86. Meu parecer foi contrário. 86. 80. Meu parecer foi contrário, porque, primeiro de tudo, no artigo 3, ele fala sobre criação de um aplicativo com a versão digital da carteirinha, o que geraria custos, então só aí já é inviável. E ele também fala que iria fazer com que o cartão fosse possível passar o cartão em qualquer transporte do Rio de Janeiro, o que seria também inviável, porque ele praticamente queria usar o cartão para em qualquer transporte de graça. E geraria custos também, obviamente, porque também inviável. E, no geral, acho que é isso. Alguém se manifesta contrário ao parecer da Tamires? Oi? Sim. Exatamente isso que eu estava falando com o Marcelo. Na página 107. Olha, é o da página 107, que está no nome da Lohana. O dele, mas só que é o de Gabriel dos Santos, é o Gabriel da Metropolitana 4. Esse da Metropolitana 4 é da Metropolitana 3. Sim, de seropédica. Mas só que entrou no nome dele. Eu acho que o nosso é Luiz Santos. Acho que o nosso é Luiz Santos. Não, o Luiz Santos é da Metropolitana 3. É esse o caso, tá mesmo? Isso. O erro foi dele. Oh.
Gente, uma pausa só para ele ver o projeto do Gabriel, tá? Podem conversar um pouquinho. Muito louco, por sinal. Parlamentares, vamos retomar os trabalhos? Boa tarde, deputados. Peço que todos retomem os seus lugares para darmos andamento à sessão. Peço que a relatora Tamires, do município de Cambuci, venha aqui novamente para poder defender o projeto do Gabriel dos Santos de Abreu, que realmente é o do Rio de Janeiro, e comunico que o da Lohana está sendo votado em outra comissão. Bom, acredito que já tenha falado tudo. É, o projeto gera custos e é inviável no geral. É isso. Alguém se manifesta contrário ao parecer da Tamires? Vamos para o final da votação.
Vamos dar andamento e comunico a todos que serão 3 minutos para o relator dar seu parecer e 1 minuto para a discussão. Agora, Matheus de Maricá. Parecer aprovado. É agora Matheus de Maricá para dar seu parecer sobre Rebeca Victoria do Rio de Janeiro. Que se encontra na página 93. Boa tarde a todos aqui presentes. Boa tarde à mesa. Bom, meu projeto que se encontra na página 93, da Rebeca Victoria Ramos de Alves, do Rio de Janeiro. A emenda diz, crio a lei, ressalto, primeira pessoa do singular, do cuidado à grave da saúde e primeiros socorros dos alunos em colégios estaduais. O meu parecer é contrário ao projeto, afinal, não há projeto, somente menta e justificativa. Não havendo corpo de lei, é inviável defender e, muito mais, aprovar um projeto como esse. Então, não creio que tenha mais o que discutir, né? Já está bem na cara porque que o projeto foi recusado por mim e espero que os senhores entendam. Obrigado. Alguém se manifesta contrário? Vamos prosseguir, então. Convido Jéssica Lopes, do Rio de Janeiro, para... Parecer contrário. Parecer aprovado. Jéssica, do Rio de Janeiro, para relator do Vitor Hugo Nascimento. Boa tarde, senhores. Boa tarde, mesa. Eu vou dar o parecer da Jéssica por motivos de força maior. Então, vocês podem acompanhar na página 57 de Nilópolis, o Vitor Hugo Nascimento da Câmara. Ele diz na emenda que dispõe sobre a criação de um programa de grupo de apoio social para alunos em seus problemas psicológicos, para que, de alguma forma, não possa interferir no seu aprendizado. O projeto é bom. Um dia com profissionais de saúde mental é o suficiente para perceber problemas em muitos jovens. O Estado cederá direitos de agentes públicos de saúde, então não terá custos, o que é muito bom, e irá auxiliar nesses jovens com problemas por causa pela questão do grupo de apoio. Então, meu parecer foi favorável. Não sou eu, é... Eu estou falando porque ela não está podendo falar. Porque ela não tinha entendido direito como é que era o corpo do projeto. Mais alguma dúvida? Alguém se manifesta contrário ao parecer? Foi favorável? Parecer favorável. Eu me coloco contrário. 3 minutos. Vou defender. Eu me coloco ao contrário, porque, segundo a base da Secretaria de Estado de Educação, esse é um papel desenvolvido pela orientação educacional da escola. Esse é um trabalho onde tem que ser feito pela orientação educacional. Eu acho que pode, sim, ser criado um grupo, mas eu acho que não há necessidade de uma lei para esse grupo, até porque... esse grupo teria que ser contratado. Aí não vai mais para cumprimento de horas curricular, porque uma pessoa não vai montar um grupo para poder fazer horas de currículo, para poder fazer conversas e tal. Esse daí é um papel de desenvolvimento da orientação educacional da escola. Com a palavra. Com a palavra está Maria Eduarda. Ela levantou a mão primeiro. Os educadores da escola são, sim, responsáveis por isso, mas muitas vezes eles não têm o estudo necessário
Então, eu retiro meu parecer ao contrário. Agora eu dou a palavra para Maria Eduarda. Ela te cumprimentou. Agora, vocês se manifestam favoráveis ou contrário? Então, o projeto está favorável. Então, declaro que o projeto está favorável. Rian de Levi, para falar sobre o projeto de Rebeca Aniceto, de São João do Meriti. Que se encontra na página 102. Boa tarde a todos. Sou favorável ao projeto da Rebeca Aniceto, que se encontra na página 102, quem quiser acompanhar comigo. A emenda dela diz que apresentar aos estudantes da escola estaduais um projeto que incentiva o pensamento autônomo, criatividade, resolução de problemas e pacificamente e ter iniciativa de buscar conclusões para os problemas de sua comunidade. Eu favorei porque tem muitos alunos que estão meio que isolados e muitos alunos que não estão incentivados por algum motivo a não irem para a escola. E ela criou esse projeto que no artigo 2 ela fala que vai ser um concurso que será promovido uma vez a cada bimestre. Os alunos poderão formar um grupo de até 5 integrantes para realizar a atividade. Isso incentiva os alunos a virem à escola para não somente estudar, mas sim para se divertir, porque após a pandemia aumentou muito os casos de pessoas se suicidarem, de pessoas criarem depressão e aumentarem mais a ansiedade. E no artigo 3 diz que é uma apresentação curta durante o intervalo de todas as aulas possíveis. Alguém se manifesta contrário ao parecer? Pode fazer. Quando ela fala no artigo, será realizado esse manifesto com o algo premiado do grupo premiado. Mas ele vai ser premiado em si. Aí cabe a escola decidir. Essa iniciativa pode ser desenvolvida com a própria direção do colégio. Eu acho que esse projeto deveria ser focado para... Sim. Projeto interno. Desenvolvimento escolar, né, como uma forma de extração, nos intervalos, etc. Mas eu não acho tão necessário. Eu acho que tem projetos que são mais interessantes. Como ela votou como projeto de lei, então, até para esses casos, por favor, eu... Letícia, você se manifesta ao contrário? Sim. Eu também. Quanto se manifesta ao contrário, por favor? O projeto foi reprovado. Edson de Miguel Pereira, relator do projeto da Lavínia de Porciúncula. Boa tarde. Eu peguei o projeto da Lavínia, que diz na emenda: aplica aulas de reforço nas escolas estaduais para crianças de sexto ano ao nono ano, em contraturno às aulas dos mesmos, em parceria com universidades próximas que cedem seus alunos como estagiários nestas aulas. Eu... 76.
Eu dei favorecer porque, depois da pandemia, ficou claro que os alunos tiveram muita dificuldade em acompanhar as aulas. E eu acho que aulas de reforço são importantes e vai ser bem importante para os alunos. É isso. Alguém se manifesta? Ela vai falar? Lavínia, 76. Um minuto para a discussão e três para se alguém quiser se manifestar ao contrário. Vai lá, pode. Cadê o projeto da Jéssica? Você pode vir até aqui? Que aqui pega som, pega imagem, pega tudo. Tá tão linda que tem que vir à frente. Num projeto de lei dela, ela não fala se vai ter um professor vigiando esses estagiários, e os estagiários não podem dar aula. Eu creio que nem se seja de reforço. Se ele está estagiando, ele precisa de um profissional já experiente na área ao lado dele para que ele possa dar aula de um modo eficaz. E ela não diz se vai ter disponibilidade desse profissional, se a escola vai disponibilizar esse profissional. Só que conversando com ela, ela disse que também poderia ser professores voluntários. Pessoal, quem quiser falar, por favor, levante a mão. O estágio será gratuito? Gratuito. Vai ser gratuito. Olha, o que a Lavínia diz é que é para o estagiário, para o futuro professor ter experiência e ainda dar um reforço para os alunos. Esse foi o contexto que ela falou. 3 minutos. Então, não. O profissional não pode ir só uma vez no mês para poder ajudar. Ele tem que estar sendo supervisionado todos os dias, até porque o estagiário está ali para aprender. Para de rir. Então, ele não pode estar ali sozinho todos os dias, ele tem que estar sempre acompanhado. Fora que, na lei, ela colocou do 6º ao 9º ano. É município. A gente só pode criar leis para o Estado. Deputados, ordem, deputados, se quiserem falar, por favor, levante a mão. Um minuto para concluir a discussão. Quem se manifesta contrário ao parecer do Edson? Pessoal, fica com a mão levantada só um pouquinho para poder fazer a contabilidade. Letícia, de Nova Iguaçu, declaro parecer contrário. Letícia, de Nova Iguaçu, com o projeto de Maiara Aparecida de Santo Antônio de Pádua, que se encontra na página 95. Boa tarde, gente. O projeto que eu peguei é o projeto da Maiara, de Santo Antônio de Pádua, na página 95.
Eu vou ser, acho que vou ser bem curta. Na ementa, ela colocou fazer uma parceria com a empresa Engie 3 para colocar energia fotovoltaica nos colégios estaduais. É, ela citou uma empresa, a chance de negação é alta, o Estado ficaria na mão dessa empresa para essa parceria. Já é um ponto negativo que eu vi no projeto. Meu parecer é contrário, eu esqueci de falar isso. É, geraria um custo de instalação e manutenção. Todo mundo sabe que qualquer tipo de aparelho que a gente faça uma instalação, o Estado tem que pagar, né, essa instalação e essa manutenção. Provavelmente a empresa só cederia os materiais se cedesse. É, o projeto não está muito bem formulado e também não tem a vigência. É, só tem um artigo com dois parágrafos e o artigo e esses parágrafos se encaixam mais na justificativa do que como em projeto. Então, o meu parecer é contra por esse motivo. Obrigada. Alguém se manifesta contrário ao parecer da Letícia? O parecer dela foi aprovado e o voto é contrário. Maria Eduarda de Araruama, com projeto de Gabriela de Santo Antônio de Pádua, que se encontra na página 96. Então, na ementa da Gabriela, ela diz acesso à mobilidade desportiva no contraturno para aluno das escolas estaduais de ensino médio em parceria com a Universidade de Educação Física do município local. 96. Meu parecer foi o contrário, visto que... No sétimo parecer dela, no projeto de lei, né, no primeiro artigo, no ponto 7, ela diz que a permanência no projeto será concedida aos alunos com frequência maior que 75% e nota azul em todas as disciplinas no decorrer dos bimestres. Não sou a favor disso, até porque a gente acabou de voltar de um cenário de pós-pandemia. Os alunos terem notas azuis em todas as matérias está sendo uma situação muito difícil. E eu creio que você desclassificar um aluno dele participar de uma modalidade que seria de extrema importância para a formação de um ser, seria extremamente injusto. Você estaria categorizando esse aluno apenas nas notas dele, não olhando para ele como pessoa. E também ela diz que a aula será ministrada pelo estagiário e supervisionada pelo professor de educação física. Só que embaixo ela diz que o professor estará presente nas aulas com o estagiário de 15 em 15 dias. Então o estagiário ministraria essas aulas, mas o professor só iria lá de 15 em 15 dias. Isso não pode, o professor teria que estar do lado do estagiário o tempo todo para o estagiário realmente aprender e fazer o estágio. Então, por isso, minha opinião foi contrária. E é isso. E outra coisa também é que, por ser no contraturno, ela diz no artigo 2 que seria ofertado para alunos que moram em locais distantes o passe livre. Quando eu conversei com ela, ela disse que já existe esse passe livre, mas se as atividades fossem no sábado e no domingo, o cartão do aluno não passaria. Então, se geraria muitos gastos ao Estado e, por isso, que minha opinião foi contrária.
Alguém se manifesta contrário ao parecer da Maria Eduarda? Parecer aprovado, projeto contrário. Pedro Henrique de Angra, com o projeto de Maria Luísa de Quissamã. Gente, o projeto, boa tarde a todos, a página estará na página 80, tá? Quissamã. Página 80. Então, meu parecer foi contrário, tendo em vista que o projeto de lei torna-se, na ementa, no caso, na ementa, ela diz que as escolas públicas, ela não cita se é a escola pública municipal ou se seria escola estadual. Então, já podemos perceber esse erro na primeira parte, logo na ementa. Por seguinte, o projeto de lei torna-se inviável, tendo em vista que está muito vago. Se os senhores puderem perceber no artigo 1º, no artigo 2º, vocês não conseguem ter um entendimento tão claro do que ela quer fazer. Tá? E ele não está muito bem explicado. Se vocês olharem, vocês vão ter muitas dúvidas na cabeça. Então, ele está muito vago e não está respondendo todas as perguntas. As aulas de filosofia, história e sociologia têm conteúdos voltados para a política. Então, ao meu ver, não há necessidade de criar lei. Então, tendo em vista isso, meu parecer é contrário. Obrigado a todos. Perfeito. Só para complementar... Exatamente, por isso, entendeu? Eu não pude identificar qual tipo de política que ela queria dizer, entendeu? Isso. Um minuto para a discussão. Citando aqui o projeto que o nosso amigo citou, é o projeto de lei número 867 de 2015, tá, gente? Então, projeto de lei 867 de 2015. PL 867 de 2015, tá, gente? Quem quiser pesquisar. Então, com isso, eu encerro, tá, gente? Meu parecer é contrário. Obrigado. Alguém se manifesta contrário ao parecer do Pedro Henrique? Parecer aprovado e ele se encontra contrário ao projeto de lei. Gabriel de Araruama, é relator do projeto de Raul Oliveira de São Francisco do Itaboraí, do Itabopoana. Boa tarde a todos. Boa tarde, mesa diretora. Meu parecer é favorável, que fica na página 100. Favorável, pois o projeto de lei irá beneficiar os estudantes da rede estadual de ensino e terá professores voluntários e instrumentos doados. E isso não vai trazer custo para o Estado. Um minuto para a discussão do projeto. Você se manifesta contrário?
No artigo 3º, está citando que as aulas acontecerão no contraturno, né? E os alunos de curso integral, como ficaria? Ué. Seriam desaplicados, por essa lei? É. Os alunos de contraturno não poderiam participar. Eu só vou falar o pessoal que tem empreendedorismo. Sim. Pois eu tenho empreendedorismo. Sim. No caso, você falou que seriam instrumentos musicais do ar. Correto. Isso está compondo que algo que na escola não tem. Não, se for doado. O artigo 1º diz o seguinte: fica autorizado as escolas da rede estadual pública de ensino que tenham instrumentos musicais. Então, não seriam em todas as escolas. Prevê que sejam as escolas que já tenham previamente os instrumentos. Não é universal. Não. De doação. É como se o cara dependesse do dinheiro que vai aparecer magicamente na conta dele. Não sei se vai acontecer. Eu faço uma ressalva ao que ele falou, porque você a continuação diz que é estar somente por trabalho voluntário. Ou seja, não está dizendo que as aulas vão acontecer somente nas escolas que têm curso de mercado, mas que serão feitas nessas escolas, ou seja, as outras escolas poderão participar com o convênio dessas escolas. Uma pergunta: e como será o transporte desses alunos dessas escolas que não têm para as escolas que têm? O projeto de lei não se aplica a todos os alunos da rede estadual, sendo não possível. Eu tenho visto aqui que está no contraturno em valores integral. Então, eu me junto ao colega e estou contrário. Essa questão do transporte também colocaria em risco a segurança dos alunos, porque teria que ter autorização. Foi da Jéssica. Não, tá todos marcados. O deputado desejou Sim. mudar sua opinião e se manifestou contrário. Correto. Favorável ao parecer do deputado. Então, estamos favoráveis ao parecer do deputado e esse projeto se encontra contrário. Agora, Maria Eduarda de Cantagalo, com o projeto de Maria Eduarda de Teresópolis. Boa tarde. Eu fiquei com o projeto da Maria Eduarda de Teresópolis e o meu parecer foi contrário, porque eu achei o projeto muito raso, sem algumas informações. Na página 113, por favor. Eu mudei. Eu troquei o meu parecer. Não, 113. Deputados, questão de ordem, deputados. Isso, o projeto da Maria de Teresópolis. Eu sou Maria Eduarda também, só que sou a de Cantagalo. Então, é por isso, não possui artigo, sem vigência, foge às normas técnicas, e é por isso que meu parecer foi contra. Algum deputado contrário ao parecer da Maria Eduarda? Parecer aprovado, projeto contrário. José Correia, do Carmo, com projeto de Car Online de Três Rios. Boa tarde, sou José Correia. Boa tarde.
Eu fui contrário ao projeto da Caroline Carneiro Dias Guimarães, de Três Rios, que fala sobre a educação financeira nas escolas públicas. O projeto é pouco informativo. Eu coloquei a favor, mas eu mudei minha opinião. Deputados, eu passo a voz para vocês. Agora a Jéssica. A Letícia. Agradeço. Então, o parecer do deputado se encontra aprovado e o projeto é contrário. João Vitor, de Barra Mansa, é relator do projeto de Felipe Gabriel. O projeto se encontra na página 61. Boa tarde, deputados e deputadas. Então, gente, eu fui contrário ao projeto porque ele apresenta altos custos ao Estado. 61. E sem falar que ele é um projeto de lei federal. E vale ressaltar que nos artigos dele ele não cita em momento nenhum os valores estimados. Então, eu fui contrário ao projeto dele por conta disso. Letícia. O projeto em si é muito interessante, só que ele geraria muitos custos. Infelizmente, é um ótimo projeto. O projeto, então, o parecer do colega se encontra aprovado e o projeto contrário. Yasmin de Campos, com o projeto de Lara Rafaeli de Silva Jardim. O projeto está na página 109. É da Lara Rafaeli, de Silva Jardim, e o meu parecer é favorável. Tem três pilares que me fizeram ser favoráveis ao projeto. O primeiro deles é a otimização do tempo dos funcionários, uma vez que esses avisos já teriam que ser dados de qualquer maneira. Eu acredito que, indo de sala em sala, esse tempo perdido pode ser utilizado em outra atividade,
Então, eu acho interessante. Outro ponto importante é que os alunos eles teriam seu tempo poupado também para não ir à escola em casos específicos, como falta de professores. Mas ela não se restringe a isso nos avisos, uma vez que ela especifica que qualquer tipo de aviso pode ser passado nessas redes. E a terceira coisa é a questão sustentável, uma vez que nós, como estudantes, gastamos muito papel e seria poupado em cartazes, folhetos que teriam que ser utilizados nessas questões de aviso. Então, eu acho que é um projeto interessante, que não tem custo, uma vez que as redes sociais são totalmente gratuitas e a internet já é assegurada por lei nas escolas. Então, eu acho que é um projeto interessante. Agora, o Bruno Felipe vai dar a palavra consecutivamente o Caio. Esse projeto é interessante, só que nós sabemos que existem escolas que não têm esse sistema de Wi-Fi, que, inclusive, na minha escola, que é perto do centro, ela só teve Wi-Fi o ano passado. Então, assim, é complicado. Porque, para poder ter essa comunicação, todas as escolas teriam que ter Wi-Fi obrigatoriamente. Só que isso não acontece. Tem uma lei, mas não acontece. Então, mas aí, no caso, a gente não pode ater uma lei porque a outra não está sendo cumprida. Eu acho que, então, teria que ser a fiscalização de uma lei para manter a outra. Porque eu acho que se a gente fosse se ater a criação de leis por causa de leis que não estão funcionando, a gente não faria lei nenhuma, porque a maioria não está funcionando. E quem vai fiscalizar essa lei do Wi-Fi? Bom, aí isso tem cargos competentes para isso. É por isso que a gente trabalha na LERJ, justamente por causa disso. Caio com a palavra. Agora o Caio, a palavra é do Caio. Deputados, esperem eu chamar, porque eu estou anotando pela ordem. Agora, pela ordem, é o Gabriel, depois o Pedro, depois a Maria Eduarda. Não há necessidade de projeto de lei. Não acho, não. Tenho certeza que não há necessidade.
necessidade do projeto de lei para isso, tendo em vista que as escolas já têm projetos parecidos com esse, entendeu? E cabe à própria escola fazer isso, não cabe um projeto de lei fazer isso. E é um projeto muito individualista, tendo em vista que os servidores já têm muitos serviços a serem feitos. Então, não pode ser o parecer a contrário a essa lei. Para encerrar, Maria Eduarda. Então, o parecer dela foi reprovado e o projeto é contrário. Agora sou eu. Maria é relatora do projeto de Pedro Henrique de Lima. Sim. Maria. Bem, eu me mantive favorável ao projeto do Pedro Henrique, pois o projeto se encontra na página 110. Sim. Eu passo a presidência, então, para o Bruno Felipe, para eu poder relatar o projeto do Pedro Henrique. Eu me mantive favorável ao projeto do Pedro Henrique, primeiro, porque, em conversa com ele, a Seduc já tem esse canal, já tem pessoas que trabalham postando conteúdos, só colocariam mais aqueles testes vocacionais online, textos de psicólogos explicando um pouco sobre as profissões, onde que teríamos uma oportunidade de nos decidirmos mais facilmente sobre os nossos sobre o qual, eu tô nervosa. Sobre qual caminho seguirmos, porque seria um meio de nos ajudar. Um minuto para a discussão do projeto. Os testes vocacionais vão ser feitos de forma online através do site da Seduc. Conclua. Vai ter que botar essas perguntas lá. E o técnico também. Então, você vai ter a custo que você vai ter que contratar Matheus falou essas não. Pessoas Matheus para falou usar, não. Entendeu? Então, você tem que só contratar. Matheus. Maria Eduarda. Já foi? Yasmin.
Letícia. Ok. Raíssa. Ok. Quanto se coloca o contrário ao projeto? Arthur de Cantagalo com o projeto de Luísa de Sumidouro. Projeto recusado. Boa tarde, caros deputados. Boa tarde, mesa. Meu voto é favorável ao projeto da Luísa de Sumidouro, que se encontra na página 111. Porque transformando em patrimônio cultural a Cascata Codidão, eu acredito que vai trazer muito turista, muitos praticantes de esportes radicais, pois a mesma tem exatamente 160 metros de queda livre, sendo a mais alta do estado. Então, trará trilheiros, ribeiros, praticantes de voo e rapel, entre outros. Com a palavra. Não, sim, mas aí vamos dizer que o cara vem, pega o aeroporto, o cara vai passar por outras cidades. Passaria por... Espero eu passar a fala para vocês. Maria Eduarda. Matheus. Com a palavra, Caio Luiz,
depois Eloá e encerrado as inscrições por conta do tempo corrido. O deputado disse, movimentará a economia do Estado. Para encerrar, Eloá. Eloá, qual a palavra, deputado? Quantos de vocês se encontram contrários ao parecer do Arthur? É. Parecer recusado, projeto contrário. João Lucas, de Barra do Piraí, com projeto de Stephanie Vitória de Resende. Página 81. O projeto se encontra na página 81 para os que quiserem acompanhar. Uma boa tarde a todos. Meu nome é João Lucas e, a princípio, eu estava favorável ao projeto. Mas, depois de reanalisar, eu me encontro contra. Porque, logo na ementa, tem um empecilho sobre o projeto. Estabelece que toda a última sexta-feira de cada mês seja votado ao incentivo na literatura nos colégios estaduais. Todos nós sabemos que a última semana de cada mês é época de prova e conselho de classe, logo ficaria muito corrido. Projeto de lei, no artigo número 1, realização de feiras e clubes de livros. Seria interessante se o colégio conseguisse que os alunos com livros velhos doassem ou fizessem uma feira literária. Porém, eu não vejo necessidade para criar uma lei para isso. Pode ser um projeto próprio de cada escola. Terceiro artigo. Parcerias com bibliotecas de colégios, bibliotecas públicas e livrarias. Como não está especificando o tipo de parceria, a gente logo pensa em parcerias envolvendo dinheiro, ou seja, levaria um custo para o Estado. Artigo 4º. Parceria com gráfica da Alerj para incentivar jovens escritores. Não é garantido que a gráfica da Alerj vai querer participar de uma parceria. E é isso. Seguindo a ordem, Eloá. Matheus. Concordando com o relator do projeto, eu acho que, primeiro, dentro do critério, não cabe a nós aprovar uma lei desse tipo, né? Ela pode ser realizada dentro da escola, comentada pelos movimentos estudantis, e como o próprio deputado falou, no artigo 4, que dispõe, essa aqui para mim é um pouco mais grave desse projeto, né? A parceria com a gráfica da LERN. Aonde viraria curso do Estado, né? Afinal de contas, todo o material da LERN é pago com dinheiro público. Caio, e após a fala do Caio, encerradas as inscrições. Eu gostaria de falar aqui. As pessoas entendem que, com parceria, um lado entra com um sorriso e o outro com dinheiro. Não é assim. Numa parceria, os dois lados dão uma coisa. Então, é o que acontece com o Estado aqui. Ele daria, nessa parceria que ela fala com
Sem contar que na justificativa, olha o que está escrito. Esta lei tem por objetivo resgatar o hábito da leitura na vida dos jovens, incentivando a imersão na leitura a partir desse projeto. Não necessariamente porque o colégio está fazendo uma parceria com a biblioteca, os alunos vão ter interesse em participar. Não necessariamente. Alguns podem até se interessar. Mas não é uma... Não é comprovado que a maioria vai ter a partir... Olha, agora fez... Agora tem uma parceria, então eu vou ter interesse em começar a ler. Não, não é assim. Existem outras formas de incentivar a leitura na vida de um jovem. Eu encerro aqui. Yasmin, para encerrar, Rion. Rian. Algum dos deputados se encontra contrário ao parecer do deputado? Declaro, então, que o projeto é contrário. Bruno de Itaguaí, para relatar o projeto de Lucas Rezende de Rezende. É, página 82, gente. Só passar para o outro lado. É, o projeto diz o seguinte na ementa. Permite o pedagogo encaminhar alunos ao SUS em casos de suspeitas de doenças físicas e mentais. É, eu fiz um estudo com as orientadoras da minha unidade e de unidades próximas, inclusive com alguns especialistas psicológicos, e nem o orientador ele pode fazer um encaminhamento formal para o SUS. Ele pode fazer uma reunião com os responsáveis e, assim, indicar ou sugerir uma avaliação psicológica, porque os orientadores não têm formação médica para isso. Então, se conclui que até o orientador não pode fazer um encaminhamento, muito menos o coordenador pedagógico. O coordenador pedagógico ele tem que ter pedagogia e não medicina. Então, eu acho inviável, porque para o coordenador pedagógico fazer um tipo de encaminhamento, ele teria que ter aí um estudo medicinal ou então cursos profissionalizantes em áreas mentais, e isso seria inviável o fornecimento pelo Estado. Um minuto para discussão. Caio. O meu parecer é o contrário. Então, pelo que ele falou, seria o acompanhamento mesmo, levar o aluno. É, e, como a gente sabe, a escola não pode retirar o aluno dentro da unidade escolar sem a autorização do responsável. Então, se torna inconstitucional. Sim, mas... Isso, e também é inviável disponibilidade dos cursos para os profissionais pedagógicos. Exatamente, ele quer que o coordenador responsável vire um médico. Ok, a gente não tem como obrigar os coordenadores também a fazer um tipo de curso desse. Com a palavra, Raíssa. Matheus. Não tem sentido algum, né? O professor não tem capacidade.
capacidade de formação para fazer o encaminhamento à modalidade de saúde, seja ela qual for, particular ou da rede pública. E, além disso, o corpo da lei há diversas falhas. Né? A lei está muito ampla, não tem cláusula de urgência, somente dois artigos. Faltou ali uma formulação maior do projeto de lei. Eu estou a favor do parecer do relator e contrário do projeto. Com a palavra Letícia, depois disso declaro encerrado o debate sobre esse parecer. Questão de ordem, deputados. A deputada está com a palavra. Peço o silêncio de todos. Sim. Mas legalmente o pedagogo não poderá fazer isso. Legalmente. As inscrições estão encerradas. Gostaria de saber se algum dos deputados se encontram discordando do parecer do deputado Bruno. Projeto contrário. Raíssa Reis, com o projeto de Daniel Gonçalves, de Volta Redonda. Marcelo. Boa tarde, excelentíssimos colegas deputados. Boa tarde, mesa diretora. Estarei aqui defendendo o projeto de Daniel Gonçalves, da página 117, no qual me coloco favorável. Bom, o projeto ele prevê a alteração da Lei 7.568, ao invés da lei estar, obriga aos que utilizam senhas para atendimento ao público utilizarem avisos sonoros para atendimento das pessoas com deficiência visual e a criarem senhas mais inclusivas e fáceis para atender da melhor forma as pessoas com deficiência. Ele sugere a alteração para atender a toda a população com deficiência. Bom, estou aqui com o meu celular, andei fazendo umas pesquisas. Infelizmente, não tenho dados tão atuais quanto gostaria, mas o censo do IBGE de 2010... relatou que 18,6% da população brasileira possuía deficiência visual. E, de acordo ainda com o mesmo censo, 24% da população, na época, que eram 46 milhões de pessoas, possuíam algum tipo de deficiência. Logo, sabemos que esse número vem aumentando ainda mais. Então, acredito que essa lei possa, sim, ser útil, atendendo uma maior população e não geraria custos. Um dos meus pontos na Defensoria da Lei era encontrar uma brecha que não geraria custos. Como ela prevê a alteração da lei, que já está em vigor, é obrigação que tenham essas senhas. Então, ela só ampliaria a margem de erro, da lei, não gerando custos ao Estado, não gerando custos consideráveis para o Estado. Só isso, gente. Com a palavra, Matheus. Outro tipo de pessoa com outro tipo de deficiência.
Eloá. Para encerrar, Rio. Só uma pergunta. E essa brecha que você falou que encontraria uma forma de não recurso, qual é essa brecha que você tem? Visto que a lei já existe, a lei já tem que estar, os estabelecimentos têm que cumprir essa lei, ampliaria a margem de pessoas atendidas pela lei. A lei já está em vigor, os estabelecimentos já são obrigados. Algum deputado se encontra contrário ao parecer da deputada? Parecer aprovado. Márcio, com o projeto do Cauã de São Fidélis. Boa tarde novamente. O projeto do Cauã, ele altera a resolução número 810 de 1997 do regimento interno da Alerj 98, página 98. Eu fui a favor, tá? Ele altera acrescentando o inciso 38 ao artigo 25 e o parágrafo 38 ao artigo 26 desse regimento, no qual ele coloca assim, ó, criando a Comissão de Assuntos da Juventude com 5 membros. Eu acho que seria válido, porque daria mais voz a toda a juventude e não teria gasto nenhum, porque como é do regimento interno da Alerj, eles só iriam refazer essa alteração, abrindo uma brecha ali e colocando isso. Então, eu vejo que não gera custo nenhum ao Estado e abriria mais voz para toda a juventude. Caio, com a palavra. É, não gerar custo é uma falácia. Você gera custo, sim. Porque criando mais uma comissão, você cria uma estrutura. A gente está numa comissão agora. Tem a água, tem a luz sendo usada, tem a condicionada, tem a ventilação. Então, cria-se custo. Claro que vai ser puxado pela própria Alerj, mas falar que não gera custo é uma falácia. E ele fala sobre uma comissão sobre assuntos de juventude. Primeiro, o que seriam discutidos nesses assuntos da juventude? E também temos, e ele mesmo cita, que já existe órgãos que fazem isso, que é a Política Nacional da Juventude, que está na justificativa dele. E também tem outras como, a Políticas Públicas de Juventude. Que é, e também tem outros como órgãos federais, que estão mais abaixo. Então, eu vejo que a necessidade da criação dessas comissões, eu vejo que não tem necessidade, entendeu? Mas, no caso, ele iria... Conclua, por favor. Só deixa eu terminar aqui, então. Então, não vejo necessidade, porque como a gente já tocou, se fosse para escolher três projetos para saírem daqui, eu não escolheria esse, porque não vejo a clara necessidade. E, ressaltando pela última vez, para os deputados, não cai na falácia de que não gera custo e sai do meu bolso, do bolso de vocês e do bolso dos contribuintes. Raíssa. Deputados, por favor, vamos acelerar um pouquinho por conta do tempo. Agora, com a palavra, a deputada Tamires. Letícia.
Yasmin. Maria Eduarda, para encerrar as perguntas. Então, eu deixo agora com vocês. Eu já tinha falado que era favorável, mas aí eu entrego para vocês, para a votação. Algum dos deputados se encontra contrário ao parecer do deputado Márcio? Mantenha a mão levantada. É a maioria. Projeto reprovado. Letícia, de Engenheiro Paulo de Frontin, com o projeto de Maria Inês Quintanilha, para encerrar. Para a votação. O projeto se encontra na página 112. Todos já se localizaram? Primeiro parecer favorável. O parecer da relatora é favorável ao projeto. Vamos agora ao parecer dos deputados. Algum de vocês se encontra contrário ao parecer dela? Letícia. O projeto da Maria Inês Quintanilha, que se encontra na página 112, com a relatora Letícia. A deputada se coloca, né? Sim. Vamos para a votação agora. Quem for contrário ao parecer da relatora, levantar a mão. Projeto aprovado. Agora vamos suspender a sessão por 5 minutos para fazer a contagem dos votos. Pessoal, vocês escolhem 3 para descartar e 3 são aproveitados. Vocês escrevem aí na ficha os 3 para serem descartados. Pessoal.
isso é parecer que você quer? É parecer ou descarte? Não, não
Pessoal, vamos entregar as fichas. Colocar três que vão embora e três. Pode colocar a referência do município, que eu acho que vai ser mais fácil. Perfeito. Dois minutos para entregar, por gentileza. Tem programação a seguir. Presidente. Presidenta. Presidenta, compareça à mesa, por favor. Gente, peraí. Vamos lá. Que eu já tinha? É porque esse daqui, ó. Não, o José Correia. Foi 5% que foi favorável. Sim. Eu só não tenho 5.
Deputados, questão de ordem, por favor. Peço que todos se sentem para que a gente possa terminar a contagem dos votos. Sobram três. Tem que ver. Os mais votados vão embora, os menos votados ficam. Thank you.
Boa tarde, deputados. Peço silêncio de todos e atenção para o resultado. Os três projetos que ficaram. André Luiz, de São Pedro da Aldeia, com 8 votos. Aline, de Valença. E Maria Inês, de Tanguá. Os descartados foram Marcela, de Saquarema, o Vitor Hugo, de Nilópolis, e Daniel, de Volta Redonda. Fechamos, assim, a quarta sessão da 13ª edição do Parlamento Juvenil. Boa tarde a todos os deputados e obrigado pela compreensão.